Eu fico muito feliz quando eu consigo deixar todo mundo com interrogação na cabeça. Porque se eu fosse agir do jeito que eu sempre agi com a emoção, eu serei previsível como eu era antes. Entende? Então hoje o meu equilíbrio, a minha cautela para poder me dirigir, não é medo, até porque eu não tenho medo de porra nenhuma, é um bagulho que eu não tenho. Mas é uma onda que, tipo assim, não. Não vou pagar na mesma moeda que ele, eu sou melhor que ele. Sabe? Eu sempre mostrei o que eu sempre fui, o que eu sou de verdade. Transparência, você vê o outro lado. Entende? Então não ficou vergonhoso para mim. Eu acho que não ficou vergonhoso para minha família. Não ficou vergonhoso para os meus amigos. Não ficou vergonhoso para as pessoas que confiavam em mim. Sabe? Eu acho que faz aqui, paga aqui mesmo. Entende? Aqui se faz, aqui se paga. Eu vim da maloca, minha comadre, da favela, mas eu nunca roubei 10 centavos de ninguém. Tá ligado? Da maloca, onde eles falam que só tem ladrão, marginal, que canário é traficante, canário é isso, eu nunca roubei um centavo. Nunca peguei nada de ninguém sem pedir. Então eu não preciso falar nada. Entende? Eu não preciso falar nada. É aquela missa de quem tem princípios, de quem é honesto. Não pegue no que é seu. Toda mãe ensina isso a seu filho, brother. Entende? Se aconteceu diferente com ele, foi porque ele não seguiu. Então, se ele não Principal. seguiu, é porque, não sei. Eu costumo dizer que um bom filho segue. Então, a galera esperou nesse momento de eu fatiar ele, sabe? Que é o que outras pessoas fariam. Mas não, mas aí eu penso na mãe dele, no pai dele, como deve estar com vergonha de sair de casa. Como é que deve estar? Como é que ele? Com que cara ele está saindo de casa? Sendo abordado, chamado de ladrão no meio da rua. Sabe? Era uma coisa que eu acho que nem ele imaginava para a vida dele e Deus fez. Vou te dar um castigo que você está merecendo. Entende? Mas eu não fico feliz, não. Eu acho que as pessoas têm que olhar para um acontecido como esse e cada vez mais confiar menos no ser humano. Observar primeiro, para depois dar uma confiança. Eu acho que pessoas que têm personalidade, sabe? É, pessoas que sabem o que falam, sabe? O que pregam. Meu irmão, eu acho que isso é o fundamental para poder você chegar em algum lugar, para você, sabe, não sei, acho que você precisa se permitir em se posicionar em vários fatores, principalmente quando acontece uma situação como essa, é obviamente que você vai ser criticado, você vai te cancelar, brother. Você que quis ser uma pessoa popular. Você que quis ser uma referência, brother. Você que quis ser uma pessoa pública. Foi o que eu aprendi logo quando eu entendi que eu não era mais somente um cantor que veio da maloca, que Deus não tinha me transformado em um representante, que tem crianças que queriam ser como eu, e que se eu acendesse um baseado na televisão, ia ter uma criança que ia querer fazer aquilo, brother. Eu digo, não, porra, não posso fazer isso não. É que eu fumo, mas eu vou fumar na minha casa e ninguém tem nada a ver com isso, não. Principalmente as crianças e os adolescentes que se espelham em mim. Enfim, viu roubando. Porra, mano. Quem é que me garante que não tem uma criança pensando em fazer a mesma coisa que ele fez? Então isso também provoca um trauma na família toda. É uma série de coisas por causa de uma porra, de uma besta, de uma merda que o cara faz por míseros reais. Perdeu a vida toda, toda uma história, todo um respeito, uma credibilidade que querendo ou não tinha. Ele sempre foi um bom profissional na área dele. Mas hoje é visto como um dos piores caras. Sabe? É triste, triste para a família, é triste para quem convive com ele, sabe? E é alertante para essas pessoas que costumam fazer essas coisas, enganar as pessoas, entende? A conta chega, como dizia velho Catra. A conta chega. Você não espera, mas ela chega. Ela tem data de chegada, você nem imagina, ela já tem a data.